Ela é arquiteta, mas o hobby é a culinária. Ao meu lado, Cláudia Luckmann Jantz. Cláudia, a culinária já existe há muito tempo aí na sua vida? Bastante. É. Mamãe deixou e me peguei de herança, digamos assim. Em casa sempre fui metida na cozinha, vi ela fazendo. A gente sempre se espelha um pouco nas nossas mães, né? Aliás, mãe, um super beijo. E assim fui desenvolvendo, gosto de fato, e sempre que tem uma receitinha nova, a gente vai aprimorando. Essa receita eu peguei no site e a gente vai introduzindo e melhorando, né? Fazendo de acordo com o nosso paladar. Então vamos ver como é que ela vai ficar. Maravilha! Mas, Cláudia, antes da gente puxar aí para a receita, quero só falar da sua profissão, que é a arquitetura. Aliás, a Cláudia várias vezes já foi entrevistada aqui pelo programa Evidência, mas claro que você vai sempre se aprimorando. Até ela deixou claro para mim na hora da descrição, Susan, coloca aí como arquitetura residencial. Por quê? O seu foco é realmente a residência, livre do comércio, sai do comércio? É, assim, é o gosto, né? A gente, querendo ou não, já são, vamos fazer 11 anos de chão, né? E de batalha nesse ramo, e o próprio mercado vai direcionando a gente. Uhum. Então, e a gente se identifica também. Então, eu vi que na arquitetura residencial de interiores é onde eu me realizo de fato, é onde eu consigo extrair o máximo de mim, os clientes, né, me procuram cada vez mais em função disso, então é quase que foi um nicho de mercado que eu me especializei. E a Cláudia, gente, ela inclusive está aí sempre nas revistas, seus projetos são contemplados em revistas locais e até nacionais. Sim, é uma satisfação muito grande, uhum. É bem bacana mesmo. Recentemente até um projeto seu está numa revista local. Sim, a Bela Vida, através da Lilian, um beijo para ela, nos agraciou com algumas boas páginas ali. Ficou bem bacana o apartamento, um cliente muito especial, muito bacana de trabalhar. E o resultado está nas páginas da revista, quem puder contemplar. Perfeito, gente. Depois desse papo arquitetônico, agora a gente volta aqui para a nossa culinária. Inclusive, a gente grava sempre aqui na Forma Bela, que é nesse ramo da arquitetura. Mas ela falou, ela já citou que é esse bolo de laranja. Gente, fácil de fazer, simples, perfeito aí para um café da tarde. Muito fácil. É 15 minutos fazendo, 40 minutos de forno e eu adoro bolo quente, então já tá bom pra mim. Pra mim também. Como segue sempre o nosso protocolo, primeiro os ingredientes necessários. Para o bolo, você vai precisar de uma laranja pera sem a membrana, casca da laranja, 3 ovos, 1 xícara de óleo, 2 xícaras de açúcar, 1 colher de sopa de licor Contrô, 2 xícaras de farinha de trigo, 1 pitada de sal, 1 colher de sopa de fermento e raspas de casca de laranja. Para a cobertura, será preciso o suco de 4 laranjas engrossado com 1 colher de maisena e 2 colheres de açúcar. Então, primeiramente, a gente vai pegar a laranja inteira. É, retirei a casca, que a gente já vai usar. Já vai assim mesmo, tá? Lavadinha, liquidificador. A laranja sem a parte branca. Vai também inteira dentro do liquidificador. Na sequência, os 3 ovos, 1 xícara de óleo, 2 xícaras de açúcar e 1 colher do Contrô. Agora a gente vai liquidificar assim que tudo esteja picadinho. Então agora essa parte molhada a gente vai unir com os secos, onde vai numa vasilha 2 xícaras de trigo, 1 colher de sopa de fermento, 1 pitada de sal e as raspinhas de meia laranja. Agora vamos unir o seco com o molhado. Agora a gente coloca a massa numa forma, pode ser de aro removível ou com um buraco no meio, enfim, untada e enfarinhada. Agora vai ao forno, temperatura média de 200 graus por aproximadamente 40 minutos. Vai depender do tipo da forma que você usar, se ela for mais alta, ela demanda um tempo maior, se for mais baixinha, menos tempo.
Então a gente tirou a massa do forno, essa é a aparência do bolo. Ele pode ser servido assim seco ou qualquer cobertura que você goste, chocolate inclusive. Eu fiz aqui uma coberturazinha de suco de laranja mesmo, tá? São quatro laranjas, suco de quatro laranjas, engrossadas com uma colher de maisena e duas colheres de açúcar. Só mexer numa panelinha na boca do fogão, ela fica com essa consistência mais grossinha, ó. Você pode servir sobre o bolo, pode rechear ele com essa caldinha também, como você achar melhor. Então tá aqui pronto o nosso bolinho de laranja, que vai muito bem numa sexta-feira à tarde, com um encontro com as amigas, final de semana em família. É isso aí, curtam, aproveitam e até breve.